Pessoal, bom dia. Eu sou o Raf, diretor de educação da Secretaria de Estado da Educação. Estou aqui com a doutora Cássia e o coronel, doutora Cássia, que é da Secretaria de Saúde e vai falar para nós hoje sobre o coronavírus, e também com o coronel Willer, que é da Defesa Civil, que é parceira nessa ação intersetorial, né, em relação às endemias como um todo. Primeiro, assim, bom dia, doutora. Bom dia. Para a gente é bem importante contar com a presença, né, da senhora, principalmente, né, para uma explicação técnica, né, de como é, o que é o coronavírus, quais são os riscos, né, quais são os mecanismos que as pessoas podem, né, desempenhar no dia a dia, quais são os cuidados que, né, que podem ser dispensados por cada um e principalmente pelas nossas escolas, né, para que a gente, né, como se diz, passe, né, supere essa situação, e a gente também tem esclarecimento para saber quais são as medidas, né, de controle que a gente precisa tomar. Então, assim, seja bem-vinda aqui à Secretaria de Educação. A gente está com os nossos, né, diretores, professores que estão participando, equipes de apoio, núcleos regionais de educação, secretarias municipais de educação também estão participando aqui conosco, né, escolas privadas. Então, contar com esse esclarecimento vai ser importante, uma vez que a gente lida com o público, né, grande, e às vezes fica um pouco de receio, quando se fala gripe principalmente, né? Então, acho que saber como comportar, saber também, né, ter tranquilidade nesse processo vai ser importante, então ter esclarecimentos, né, vai ser importante para nós. Principalmente nesse momento que você tem muitas fake news, né, tem desinformação, né, então acho que é esse o objetivo. E além disso, pessoal, a gente vai contar, né, tanto com a doutora quanto com o coronel Willer também, né, indicando o papel aqui da Defesa Civil nesse processo, como também, né, com o Thiago, que ele é técnico aqui da Diretoria, né, de Educação, né, do Departamento de Desenvolvimento Curricular, que vai dar algumas orientações também, sugestões e dicas de como a gente pode abordar esse assunto com os nossos estudantes e também, né, com a comunidade escolar, tanto com os servidores da escola, quanto com os pais, né, e pessoas próximas à escola, tá certo? Eu desejo um ótimo dia, né, e uma ótima web, e quem tiver dúvida, qualquer dúvida para nós, ela é super válida, não tem uma dúvida que é menor do que a outra. Então, se tem alguma dúvida, posta aí no chat, né, que a gente vai passar aqui para a doutora, né, para que possa nos esclarecer, tá bom? Sejam bem-vindos, né, doutora, né, fique à vontade também, o coronel também pode, né, fique à vontade aqui para fazer as intervenções que, se, né, que forem pertinentes. E é isso, vamos lá, né, com a doutora Cássia para... Né, pra... É sua web, doutora. Muito obrigada, gostaria de agradecer ao nosso diretor Raf. Gostaria também, em nome do nosso secretário Beto Preto e da diretora de Atenção e Vigilância em Saúde, Maria Gorete Davi Lopes, agradecer a parceria, né, da Secretaria de Educação e da Defesa Civil para nós podermos estar trabalhando com vocês esse tópico tão importante na prevenção das doenças respiratórias no estado do Paraná. Passo a palavra agora para o coronel Willer, que irá falar, né, com a gente um pouquinho. Bom dia a todos. Então, meu nome é Tenente Coronel Willer, sou subchefe da Defesa Civil Estadual. Né? A Defesa Civil Estadual tem uma parceria bastante estreita com a Secretaria de Estado da Saúde. Já atuamos em conjunto em diversas oportunidades, tanto na resposta a desastres, como em situações de epidemia, de diversos tipos de doenças, de situações. Mas também nos momentos que antecedem essas possibilidades da ocorrência dessas epidemias, que é o caso nas questões preventivas, então. O momento é um momento em que a Defesa Civil, então, vem apoiar as ações da Secretaria de Estado da Saúde, atuando como uma articuladora, se houver a necessidade, de outras organizações que possam agregar esforços neste momento das ações preventivas que devem ser desenvolvidas. Então, a Defesa Civil Estadual tem esse papel nesse momento, que é o momento de prevenção da doença, das ações que devem ser desenvolvidas pela população, por todos,
nós todos fazemos parte da solução desse problema, da prevenção que deve ser desenvolvida. Então, doutora Cássia, Raf, nós agradecemos muito o convite para a participação aqui na webconferência e gostaria de retornar a palavra agora para a doutora Cássia. Então, vamos lá. Olá. Qual a importância do coronavírus? O que nós precisamos saber sobre ele? Temos risco de uma epidemia no Brasil? Como ele surgiu? O coronavírus surgiu no mercado de animais vivos e peixes da cidade de Wuhan, na China. Então, acredita-se que em torno de 8 de dezembro começaram a aparecer os primeiros casos de uma pneumonia causada por um agente desconhecido. E no final de dezembro, a Organização Mundial de Saúde foi comunicada sobre esses casos de pneumonia por esse agente desconhecido. Desde então, foi descoberto que um novo vírus estava causando essa infecção respiratória e essa infecção respiratória ela foi se espalhando por outros lugares, como a Tailândia, como o Japão e por outras províncias da China. Então, precisamos ficar alerta, a Organização Mundial de Saúde encaminhou um alerta, né, para os outros países. Por quê? Porque com a globalização nós vivemos em um mundo conectado. Em 24 horas esse vírus pode chegar a qualquer país. E o que precisamos fazer para nos proteger? 99% dos casos estão concentrados na China, mas o estado do Paraná precisa desse trabalho em conjunto com todas as secretarias para estar alerta à possível entrada deste vírus no estado do Paraná. Então, o Ministério da Saúde começou a desenvolver muitas ações para que nós ficássemos em estado de alerta. A partir do momento que nós tivemos o primeiro caso suspeito de coronavírus, ficamos em estado de perigo, perigo de emergência, de que tenhamos a circulação desse vírus no nosso estado. Foi decretado a emergência internacional e após emergência nacional. Mas para quê? Para isso gerar pânico? Não. Para que a gente possa contratar mais profissionais, providenciar insumos, para que a gente esteja preparado para uma possível entrada desse vírus no nosso estado. Mas afinal, o que é coronavírus? Esse nome vem da sua característica ao microscópio, que imita uma coroa. O coronavírus ele tem alta capacidade de mutação e tem cerca de 7 espécies de coronavírus. 4 causam infecções respiratórias leves e 2 causam infecções mais severas, como o caso da síndrome respiratória aguda grave que ocorreu na China em 2002 e que em 2003 essa epidemia foi sanada. Essa epidemia cursou com uma mortalidade de 10%, ou seja, a cada 100%, 100 pessoas, 10 pessoas morriam. E também, além dessa síndrome, também houve o que foi designada síndrome respiratória do Oriente Médio. 80% dos casos ocorreram na Arábia Saudita e ela ainda afeta a Península Arábica. Até julho de 2019, nós tínhamos 2.458 casos e 848 óbitos. Acredita-se que a transmissão tem ocorrido a partir de camelos e, neste caso, a mortalidade foi ainda maior, com cerca de 35%, sendo que aumentava muito o risco de infecção hospitalar. Então, o que nós fazemos para estar alerta contra o coronavírus? Nós monitoramos todas as mídias informais e temos, mas qualquer informação fornecida pela Secretaria de Estado da Saúde, ela usa as mídias formais, o que é proveniente da Organização Mundial de Saúde, segue todas as orientações do Ministério da Saúde. Neste momento, com o boletim de ontem, nós temos no mundo 28.276 casos confirmados de coronavírus. A maioria desses casos estão concentrados
detectados na China e 28.060 casos confirmados na China. Temos também 564 casos de morte por este vírus. E o Brasil? O que, que nós precisamos saber? Com a globalização, nós estamos atentos, porque a cada dia cerca de 250 pessoas chegam no nosso país provenientes da China. Nós temos 5 estados neste momento com casos suspeitos de coronavírus, com um total de 9 casos suspeitos. Já foram descartados 24 casos suspeitos de coronavírus, sendo que 2 estavam localizados no Paraná. Qual a característica das infecções por coronavírus? A pessoa sente febre, tosse, tem dificuldade para respirar. São desde infecções respiratórias leves que imitam um quadro gripal, um quadro de resfriado, pode ter também dor do corpo, mal-estar, nariz escorrendo, como problemas mais graves, como pneumonias e até levando à morte. As pessoas mais acometidas pelo coronavírus são homens mais velhos, com cerca de 55 anos, com comorbidades, como doença do coração, diabetes mellito, hipertensão arterial sistêmica e obesidade. Nesses pacientes, essa doença, regra geral, cursou com maior gravidade, podendo levar um grande número de casos à morte. Então, qual é a definição de um caso suspeito de infecção humana pelo novo coronavírus? É uma pessoa que apresente febre, tosse, dificuldade para respirar e que, associado a isso, tem estado na China nos últimos 14 dias ou teve contato com um caso suspeito ou confirmado laboratorialmente para o coronavírus. Essa pessoa, se estiver no nosso meio, assim que nós identificamos, temos que colocar uma máscara simples nela, uma máscara cirúrgica, e levar para um local de isolamento, que não fique próximo às outras pessoas. Ofertar álcool gel para passar nas mãos e levá-la ao serviço de saúde mais próximo. Mas como transmite o coronavírus? Inicialmente, acredita-se que essa infecção veio através de animais para pessoas, mas o modo mais comum de transmissão neste momento é pessoa a pessoa, pela fala, por gotículas respiratórias, por meio de espirros e tosse. E então é muito importante que a gente esteja prevenindo, fazendo a etiqueta respiratória para prevenção. E qual é o período de transmissão? Acredita-se que o período de transmissão, a partir do momento que eu tive contato com alguém doente até desenvolver a doença, é de 2 a 16 dias, sendo que se é mais frequente em torno de 5 dias. Eu posso transmitir o coronavírus enquanto eu tiver com sinais e sintomas, mas acredita-se que mesmo depois pode continuar sendo transmitido. Por ser um vírus novo, ainda muita coisa é desconhecida sobre esse vírus. Então é muito importante, se eu identificar uma criança com infecção respiratória, um adulto que esteja com febre, tosse, dificuldade para respirar e tem histórico de ter estado na China ou tenha tido contato com caso suspeito ou confirmado, que eu encaminho para o serviço de saúde. Lá essa pessoa será avaliada, será colocada em isolamento, serão coletados exames respiratórios e encaminhado para o laboratório de estado. Casos graves podem ser encaminhados para os hospitais de referência após avaliação. Todos os casos serão acompanhados concomitantemente pela vigilância epidemiológica. Então, nem todo mundo que apresente esses sinais e sintomas precisará ser internado. Após avaliação ambulatorial em todas as portas de entrada e serviços de saúde, unidades básicas de saúde, unidade de pronto atendimento, na rede particular, então deve ser feita uma notificação para o município e para os CIEVs do estado, para que nós possamos acompanhar esses casos e a possível circulação viral no nosso estado. É feita uma avaliação clínica e essa pessoa, se ela estiver com um quadro leve, ela pode ser acompanhada em casa, mas mesmo em casa ela deve ficar num quarto em isolamento a mais de 2 metros de outras pessoas, e as pessoas que tiverem contato com ela devem tomar todos os cuidados.
e usar equipamento de proteção, essa pessoa também merece um atestado médico para que ela não circule com outras pessoas, não vá a shoppings, não vá a supermercado, não vá para a escola. É indicado repouso, hidratação com bastante água e uso de medicamentos para febre, para dor no corpo. E também é importante lembrar que o mais frequente no nosso país, neste momento, estamos começando o período sazonal da gripe. Vocês se lembram da influenza H1N1 de 2009? Então, o quadro gripal é muito parecido com o coronavírus e é muito importante nós nos prevenirmos. A vacina deve ser tomada anualmente de acordo com a indicação das faixas etárias. Também devemos orientar a essas pessoas que procurem a unidade básica de saúde se elas têm algum sinal que a gente tenha que ter alarme. Tenha falta de ar, esteja com a respiração acelerada, se ela está com alguma confusão mental, alteração da consciência, se a febre está continuando, se tornando persistente ou retornou, ou teve um aumento da febre, se desidratou, se a pressão está muito baixa ou se teve exacerbação de alguma doença pré-existente. No serviço de saúde, os casos identificados como moderados a graves serão encaminhados para um hospital para coleta dos exames laboratoriais, de raio-x e um manejo clínico conforme protocolo do Ministério da Saúde e da Organização Mundial de Saúde. É muito importante que seja colocado, após essa investigação clínica epidemiológica, exame físico, investigação epidemiológica é saber o histórico da pessoa com quem ela teve contato, onde ela esteve nos últimos 14 dias, que seja coletado o diagnóstico laboratorial, secreção de nasofaringe, coletada principalmente no terceiro dia, mas até o sétimo dia após o início dos sintomas. Então, aqui a gente está mostrando a coleta desses swabs combinados que são encaminhados para o laboratório do estado, onde são descartados os outros vírus respiratórios, influenza, que é a gripe, e a infecção respiratória por coronavírus. Os profissionais de saúde também devem se proteger, pois na China houve um aumento do contágio de coronavírus pelos profissionais de saúde. Os profissionais de saúde que vão fazer o atendimento desse paciente também devem usar máscara, gorro, óculos de proteção, aventais não estéreis para proteção contra o coronavírus. Em caso de uso de procedimentos como intubação, aspiração de vias aéreas, indução de escarro, deve usar aquela máscara a bico de pato, também chamada de N95. E na volta às aulas, como nós devemos orientar os nossos alunos para a prevenção, seja da gripe, seja do coronavírus? Devemos orientar que cada um deve usar os seus objetos de uso pessoal. Não devemos compartilhar pratos, talheres, copos, garrafinhas, pelo risco de contaminação dos nossos amigos. Abrir sempre portas e janelas, seja no ônibus, seja na van, seja nas salas de aula. Quando tossir ou espirrar, cubra a boca com a dobra do braço ou use um lenço de papel e depois jogue fora. Não esquecer de, após jogar o lenço fora, lavar a mão com água e sabão ou passar álcool gel 70%. Também devemos sempre lavar as mãos quando entramos em contato com uma pessoa doente, após contato com o meio ambiente, após sair do banheiro, antes das refeições. Lavar frequente a mão com água e sabão. Se não tiver água e sabão, eu posso usar o álcool gel 70%. Crianças tocam nos olhos, nariz, boca. Lembrar sempre de lavar a mão com água e sabão. Brinque em locais abertos, locais ventilados e não esqueça de manter as janelas abertas. As orientações, esse trabalho conjunto da Secretaria de Estado da Saúde, também inclui os portos e aeroportos, que são responsabilidade da Anvisa. A Anvisa está orientando todos os profissionais que trabalham nos portos e aeroportos para
cara, sensibilidade para a detecção desses possíveis casos de coronavírus e notificação aos serviços de saúde, orientação para as pessoas que chegam com alguma doença, procurem o serviço de saúde mais próximo. Estão também a equipe de limpeza, deve tomar cuidado, usar equipamento de proteção individual em contato com casos suspeitos, pois as superfícies contaminadas também podem transmitir o coronavírus. Temos que sensibilizar as nossas equipes para a detecção destes casos. Todos os casos devem ser notificados para a Secretaria Municipal de Saúde e para o CIEVES pelo telefone 99117-3500. Muitas ações foram feitas em parceria com as demais secretarias e estão disponíveis na página Secretaria Estadual da Saúde, uma nota técnica de orientação a toda a população e aos profissionais de saúde. Também foi ativado o Centro de Operação de Emergências em Saúde, que coordena todas as ações realizadas no estado do Paraná para uma possível entrada do coronavírus, feito parceria com a Secretaria de Educação, Anvisa, Defesa Civil, a comunicação social por meio das mídias digitais, jornais, TVs, levando a informação a toda a população. Também preparamos compra de insumos necessários e a lista de hospital de referência, fluxograma de orientação aos profissionais de saúde, orientação para as escolas, população, vídeos e web como esta que nós estamos realizando neste momento. Mas é muito importante nós lembrarmos que, além da possível entrada do coronavírus, nós temos o sarampo, que já está aqui com a gente, e cada pessoa com sarampo pode transmitir para outras 12 pessoas no mínimo, porque é transmitido pelas vias respiratórias e tem um alto poder de contágio. Também temos a dengue, a importância de cuidar do nosso quintal, das nossas escolas, para a nossa proteção, e a febre amarela, que também é protegida por vacinas. E neste sentido, nós estamos vivendo no estado do Paraná uma epidemia de sarampo. E eu peço o apoio de todos vocês para a campanha de vacinação, que irá iniciar no dia 10 de fevereiro e irá até 13 de março, com o dia de mobilização nacional, o dia 15 de fevereiro. A campanha de sarampo irá abranger todas as faixas etárias, de 5 a 59 anos. Então, procure o serviço de saúde mais próximo e leve a sua carteira de vacinação. Avise os seus amigos, os seus vizinhos, avise na igreja, avise nas escolas. Venha fazer a vacina contra o sarampo. Essa é a nossa oportunidade de eliminar a circulação do sarampo no nosso estado. Estamos à disposição na Secretaria de Estado da Saúde, assim como as orientações fornecidas pela Secretaria de Educação e a Defesa Civil. Estamos à disposição para tirar todas as dúvidas que surgirem. Obrigada. Doutora Acácia, obrigado pelos esclarecimentos. Né? Coronel Hiller também, né, em relação à questão, né, principalmente destacando o motivo dessa web e também das ações de prevenção. Acho que só um ponto, né, como a gente está aqui com o nosso público, que são, né, as nossas escolas, eu acho que é só destacando algumas questões, né? Esse período, né, o que a gente está trabalhando agora é para que a gente não enfrente no futuro um problema, né, de tanto do coronavírus quanto outras, né, doenças, da gente ter uma epidemia aqui dentro, sim, do estado. Então, assim, quando se fala o coronavírus, então a escola, ela tem uma movimentação super alta de estudantes, servidores e pais, né? A senhora colocou os cuidados necessários que precisam ser tomados. Mas, por exemplo, tanto para o diretor, aqui nós temos diretores participando, alunos, né, professores e também pais. Se por um acaso, né, o filho hoje amanheceu gripado, né, essa gripe, a gente ainda, né, não tem uma noção de, né, de qual que é de fato, se é uma gripe ou se é um coronavírus, se é um H1N1. Né. Nesse caso, qual que é a orientação? Né, ele vai para a escola, né, se ele vai para a escola, que tipo de cuidado pode ser tomado, ele precisa buscar já o contato médico, né, até para que a gente também, né, dê tranquilidade para os nossos pais e para os nossos diretores, né, então o que, que ele tem que fazer? Tanto o diretor da escola, qual providência ele toma, né, diante de um estudante que tem algum sintoma,
né, que é semelhante ao coronavírus, né, e quanto para o pai, até que tipo de cuidados que a gente precisa tomar. Certo. Se a criança acordar com febre, tosse, mal-estar, dor no corpo, ela não deve ser encaminhada para a escola. Os pais devem levá-la para a unidade de saúde mais próxima da residência para uma avaliação. Mas eu lembro que para definição de caso, para nós suspeitarmos de coronavírus, a pessoa tem que ter estado na China nos últimos 14 dias ou ter tido contato com caso suspeito ou confirmado de coronavírus. Acho que um ponto importante, no estado do Paraná, nós não temos nenhum caso confirmado nesse momento de coronavírus. Neste momento, não temos nenhum caso suspeito nem confirmado de coronavírus. Não há motivo para pânico nem preocupação, mas temos que estar alerta e preparados. Perfeito, perfeito. Então, assim, o ponto é, as pessoas podem ficar calmas, porque hoje não tem a circulação do vírus dentro do estado, só que ao mesmo tempo atentas e alertas com cuidado básico. Sim. De higiene, né, higiene pessoal, cuidado em relação à questão, né, com as mãos, tosse, né, se tossir, né, ter o cuidado de já em seguida, né, lavar as mãos, para que inclusive não possa passar algum tipo, né, de vírus ou alguma situação para alguma outra pessoa. Isto mesmo, professor. A gente deve se proteger, pois os sintomas respiratórios são comuns à gripe, aos resfriados e aos outros vírus respiratórios. Então, as mesmas orientações que a gente usa para proteção contra o coronavírus, ela protege também da transmissão da gripe, sendo muito importante. Legal, legal, bacana. Então, o momento é de cuidado, prevenção, não é de... Né, de desespero. Isso. Então vamos ter calma, né? Um ponto acho que a senhora destacou muito importante: diante de qualquer informação, procure as informações oficiais, né? Então, tem dúvidas sobre aquela informação, entre em contato, né, com o órgão de saúde, a Secretaria Municipal ou a Secretaria Estadual de Saúde também, que pode te orientar, né, de forma mais adequada. É isso, né? Sim. A Secretaria de Estado da Saúde, assim como as secretarias municipais, estão preparadas e capacitadas para receber todas as pessoas que cheguem com alguma dúvida. Bacana. Pessoal, a gente, como, né, eu acho que... A web, ela foi bem esclarecedora até para acalmar um pouco, né, e a gente também entender, né, do ponto de vista técnico, né, o que é, né, o coronavírus e quais são, né, as medidas, né, de profilaxia que a gente precisa tomar. Só que o que acontece? A gente também, como tem muita desinformação, né, essa desinformação ela chega para os nossos estudantes, para pais, então a gente precisa preparar as pessoas, tem o papel nosso de escola, né, o papel de construir o conhecimento, né, socialmente, né, formal, para isso a gente preparou aqui algumas orientações de como é que o diretor da escola, o professor pedagogo, como é que o professor, né, que está com o estudante em sala de aula, poderia abordar essa temática com o nosso estudante, né, com os nossos estudantes. Para isso, eu convido aqui o Thiago, né, o Thiago ele tem, né, algumas sugestões de como pode abordar o material produzido pela Secretaria de Saúde e também, né, alinhar com as informações prestadas pela doutora Cássia e pelo coronel Hiller aqui, para que a gente possa potencializar essas informações em sala de aula, tá certo? Eu vou já de antemão agradecer a presença, né, a participação de vocês. Acho que é muita calma, prudência e cuidado. O que a gente deseja é que esse vírus, né, assim como outros, né, não tenha uma proliferação no nosso estado e a gente fique, né, com a população protegida. Então, prudência sempre é importante. Eu aproveito, né, convido o Thiago para assumir aqui. Agradeço, doutora, né, pela disponibilidade de vir até aqui à secretaria para que a gente possa falar desse assunto, né, e outros também, né, como sarampo, né, o cuidado agora com né, a necessidade da gente vacinar, né, para a gente combater também a proliferação dele. E o coronel, né, Hiller também, pela, né, a importante ação na Defesa Civil. A Defesa Civil é parceira da Secretaria de Educação, né, no Brigada Escolar e, né, e várias ações que a gente tem desempenhado, então agradeço bastante. E chamo o Thiago para, né, fazer orientação para as nossas escolas sobre o trato pedagógico, tá bom? Gente, um ótimo dia para vocês e até a próxima. Obrigado. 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 Até mais. Obrigado.
Bom dia a todos. Prazer estar com a Secretaria de Estado da Educação aqui, juntamente com a representação da Secretaria da Saúde e da Defesa Civil, para abordar a questão das epidemias, em particular a notícia que está, de certa forma, sendo vinculada à questão do coronavírus. Foi muito esclarecedora a fala realizada em relação às questões fundamentais do vírus, da prevenção, da transmissão, né? E a gente, enquanto Secretaria de Educação, professores, gestores, equipe pedagógica, comunidade escolar, com modo geral, que ações que nós precisamos tomar no espaço escolar e que potencial isso tem para o trabalho pedagógico que, de certa forma, coloca a escola nesse movimento de não se ficar parte dessa situação. Então, a gente, enquanto Secretaria de Educação, elaboramos um conjunto de orientações gerais de cunho pedagógico. Essas orientações gerais a gente compilou num texto com algumas possibilidades, sugestões e encaminhamentos, né? E com até alguma possibilidade de recurso, justamente para que vocês, nas diversas comunidades, núcleos regionais de educação, nas escolas, possam trabalhar com os estudantes da educação básica, né? Então, a gente não pode perder de vista alguns elementos. O primeiro ponto é que a gente não pode desconsiderar a função social que a escola representa, né? A escola, ela é uma instância socializadora do conhecimento, e nós temos agora, nesse momento, um processo de transição e implementação da Base Nacional Comum Curricular, que tem como objetivo o desenvolvimento das 10 competências gerais. Então, não adianta apenas abordar o conhecimento por si só, é necessário articular um conjunto de estratégias que vise a mobilização desses conhecimentos que produzam ao cabo justamente uma mudança de atitude nos sujeitos, né? Ou seja, se apropriar da informação correta é um ponto fundamental. Nesse caso, a Secretaria de Educação agradece ao trabalho da Secretaria de Saúde justamente por nos prover a informação correta. Então, a gente precisa ter muito critério na hora de trabalhar isso na escola, na hora de divulgar isso nas diferentes comunidades, justamente porque a divulgação de informações equivocadas, falsas, acaba representando um desserviço para todo um trabalho realizado, porque ela pode potencializar aquilo que a gente trabalha para minimizar, né? Então, a gente tem as competências gerais como fim, e aí a ação da escola, pensando do ponto de vista pedagógico, toda a comunidade escolar, professores, gestores, equipe administrativa, agentes Zoom, né? Então, nós temos basicamente que trabalhar na perspectiva de medidas preventivas e discutir também as temáticas relacionadas às epidemias, às doenças de um modo geral. Então, a discussão que nós fazemos enquanto currículo, propomos, porque a ideia é justamente trazer um conjunto de elementos que possa ser abordado especificamente com o coronavírus, pode ser retomado, por exemplo, para a questão do sarampo, porque nós vamos tensionar algumas questões que se desdobram da disseminação dessas doenças, desde a desinformação até as implicações sociais resultantes aí de eventuais políticas públicas ou da própria falta de conhecimento das pessoas, né? Então, o trabalho nosso em sala de aula, professores, pedagógica, é justamente para desconstruir visões de senso comum. Nós somos bombardeados de informações de todos os tipos durante o nosso dia. As mídias sociais, televisão, as mensagens que a gente recebe nos nossos aplicativos. Grande parte dessas informações ela tem validade, porém, nós também não podemos desconsiderar que nós temos uma parcela significativa de informação que nos chega e que, muitas vezes, é um desserviço para todo um trabalho aí de minimizar os efeitos aí de uma doença em potencial. Então, o que nós tomamos como ponto de partida? Justamente a prática social de referência. De nada adianta a gente apenas informar na escola se a gente não criar a estratégia para desconstruir aquilo que é de senso comum. O caso mais simples, por exemplo, o ato de lavar as mãos com o sabonete, o uso do álcool em gel. Essas questões precisam ser colocadas na escola porque é muito difícil desconstruir hábitos do cotidiano. As pessoas chegam nas escolas com uma cultura que vem da sua vida comunitária, da sua família, e que muitas vezes é o oposto do que precisa ser feito. O ato de lavar as mãos apenas com água, o ato de não usar adequadamente o sabonete, as medidas de asepsia, por si só, não
contribui para evitar a propagação de vírus, de bactérias, de potenciais elementos aí que podem trazer riscos para as pessoas, né? Então, nesse sentido, a gente trabalha com a ideia de possíveis ações, né, a serem desenvolvidas, e essas ações, a princípio, precisam tomar como base o quê? A disseminação de informações gerais e a apropriação de práticas corretas. Isso precisa mobilização de toda a comunidade escolar, porque, ao trabalhar isso na escola, não é apenas no espaço de sala de aula. Equipe diretiva, equipe pedagógica, os professores da área de ciências da natureza, os demais profissionais que estão aptos a auxiliar, realizar um trabalho com o coletivo da escola justamente para informar corretamente. Para isso, nós temos todo um conjunto de subsídios produzidos pela Secretaria de Saúde que devem ser lidos, devem ser entendidos e devem ser disseminados. As pessoas precisam ter acesso às informações, no sentido de que não se pode não conhecer a problemática que estamos vivendo, né? Um segundo ponto, que é mais específico, a própria evolução da doença causada aí pelo vírus, no caso, coronavírus, ou que vale para outras doenças como sarampo, a gripe H1N1, enfim. A abordagem desses conteúdos, eles, de certa forma, eles são muito próximos das ciências biológicas, ou seja, você encontra um espaço privilegiado nos currículos escolares, que é a área de ciências da natureza, seja no ensino fundamental, com a disciplina de ciências, ou lá no ensino médio, com a disciplina de biologia. Então, é extremamente importante criar, né, um espaço para trabalhar efetivamente, do ponto de vista escolar, esses conteúdos. E a pessoa mais capacitada para fazer esse trabalho com os nossos estudantes é o professor da área de ciências da natureza, né? E, por fim, isso não exime os demais professores de não trabalhar possibilidades temáticas. Ou seja, uma coisa é trabalhar enquanto conteúdo, outra coisa é trabalhar enquanto contexto. Então, todas as questões sociais que decorrem das doenças, das epidemias, elas devem ser trabalhadas sempre que possível na escola, na forma contextual. Então, por isso, todas as questões decorrentes das implicações sociais da propagação de vírus devem ser trabalhadas, e aí os professores, de modo geral, têm autonomia para propor temáticas que, inclusive, nós vamos apresentar possibilidades, né? Então, na sequência, uma próxima tela, gentileza, encaminhamentos gerais. Então, a ideia é de pensar que possibilidades são viáveis para a educação básica como um todo. Se eu pensar o ensino fundamental e o ensino médio, nós temos duas grandes possibilidades de abordagem. Construção de murais informativos, rodas de conversa. O importante é mobilizar todos os atores que participam do espaço escolar. É necessário engajar as pessoas, e não tem como mobilizar se a gente não protagonizar o estudante, se o estudante não protagonizar. Então, a forma, o debate, a construção de murais, elementos em que as pessoas possam debater, é extremamente importante para criar uma campanha de conscientização, principalmente em relação à prevenção. Então, existem medidas de curto prazo que podem ser efetivadas, resgatadas, eu acho que a palavra é essa, porque a gente tem que resgatar se a gente perdeu, justamente porque, se nós tivermos o agravamento da situação, nós já criamos uma cultura da prevenção dentro do espaço escolar. Lembrar que o prevenir sempre é melhor do que o remediar. E aí, que recursos pedagógicos nós dispomos? Além de todo o material produzido, nós também podemos elencar materiais publicizados, vídeos, reportagens, mas aí entra um ponto importante. É necessário validar esse material, primeiramente, ou ter a clareza de que esse material representa algo que deve ser desconstruído. O professor, na hora de propor, precisa ter muito critério na hora de demarcar o que é uma informação segura de uma informação que, popularmente, a gente pode conhecer como uma fake news, né? Porque a estratégia pedagógica, ela vai depender dessa compreensão, né? E a finalidade, como a gente elencou, a discussão das implicações para a saúde, as implicações sociais e também a natureza da informação vinculada nas mídias, redes sociais, etc. Ou seja, a intencionalidade pedagógica depende da análise crítica. Então, na dúvida, contate o professor de ciências da natureza, contate o setor responsável das outras secretarias, a gente pode nos contatos, se for o caso, enquanto Secretaria de Educação, a gente pode auxiliar na validação desses materiais. Porque o que interessa nesse momento é a ação efetiva que ajude a criar uma cultura de prevenção e problematizar as questões que se decorrem. E, por fim,
nós temos aí algumas sugestões. Nós vamos finalizar um documento, ele já está praticamente em vias de finalização, em que nós traduzimos para algumas disciplinas escolares possibilidades de trabalho, porque se eu quero trabalhar apenas a doença em si, o agente propagador, como que se dá o ciclo dela, seria uma discussão mais voltada para as ciências biológicas. Então, eu faria isso em ciências e em biologia. A ideia é justamente não responsabilizar exclusivamente o professor das disciplinas de ciências e biologia, mas mobilizar todo o coletivo da escola, dentro do possível, para fazer uma força-tarefa no sentido de se debater essa questão. Né? Eu acho que isso é muito válido, não apenas para essa situação, vale para a questão, por exemplo, da dengue, a questão do sarampo. É uma cultura de problematizar, de colocar isso em pauta na escola. Então, por exemplo, em arte ou em sociologia, questões que podem ser desdobradas, questões relacionadas à xenofobia, à diversidade cultural, as fake news que atribuem o surgimento dessa doença a hábitos culturais chineses. Então, a gente tem que colocar o preconceito em pauta. Porque quando eu ignoro ou relativizo a cultura do outro, eu simplesmente rotulo o que é certo do que é errado. E, nesse caso, em nada adianta para problematizar. Porque, efetivamente, a propagação dessa doença não depende de uma específica cultura de um determinado povo. Né? No caso de biologia e ciências, trabalhar com a ideia do agente causador, o vírus, a estrutura, e, principalmente, reforçar, acho que aí eu tenho um espaço privilegiado no currículo escolar para tratar das medidas de prevenção. Por que que eu devo usar, lavar com sabonete, o papel do álcool em gel, a importância do cuidado, dos ambientes ventilados, né, dependendo das cidades, a questão do transporte, coisas, ações que não se restringem apenas ao espaço escolar, mas que o estudante possa levar para a sua vida, para a sua família, para o seu, para suas ocupações, para as suas ações, etc. Em filosofia, nós propomos também a ideia de se problematizar as fontes de informação, o que que é seguro, do que não é, principalmente aquilo que nós recebemos pelas nossas redes sociais, as notícias falsas, e principalmente a intenção de filosofia não discutir a questão da verdade, o desserviço que uma notícia falsa representa, né? Na disciplina de física, a proposição ela já vai mais em função do termômetro. A ideia de trabalhar um instrumento de medida em física exige um rigor na sua utilização. Então, se eu, na hora de diagnosticar a febre, por exemplo, o tato não é um sentido confiável para fazer uma medida segura. Então, a ideia de um instrumento externo, mas o protocolo do uso do instrumento, né? Se eu ainda, por exemplo, existem muitas pessoas que ainda dispõem de termômetros de mercúrio. Se esse termômetro não é usado corretamente, a medida apresentada pode refletir uma situação que não condiz com o estado febril da pessoa. Eventualmente, ela tem febre e a medida que o termômetro apresenta é outra. Então, colocar em pauta a importância do diagnóstico, que isso pode ser feito também em casa, pelo menos a questão da medida da temperatura, né? E em história, a ideia dos hábitos culturais, o potencial para a disseminação dos vírus, né, a questão da falta de higiene, que nós fazemos a leitura do nosso passado, se a gente pegar a nossa história recente, nós temos cerca de 100 anos, aí, por exemplo, a gripe espanhola, nós tivemos recentemente algumas outras situações. Então, quer dizer, se nós fizermos uma análise dos últimos 100 anos, vamos ter alguns exemplos claros que reforçam a importância desse trabalho que tem sendo feito conjuntamente com a Secretaria de Saúde, Defesa Civil, com a Secretaria de Educação, porque a proporção do evento em si nós não temos ainda como dimensionar, isso está em curso. E, por fim, língua portuguesa, a questão dos gêneros discursivos, possibilidades de trabalhar informação e desinformação. Bom, a gente finaliza esse documento, a gente vai encaminhar para os núcleos regionais de educação, inclusive com sugestões de materiais a serem utilizados. E a gente se coloca à disposição, enquanto equipe de currículo, enquanto departamento de desenvolvimento curricular, para eventuais discussões aí que se refiram a questões pedagógicas. Nós temos duas perguntas também. Existe algum perigo de contaminação ao receber encomendas da China? Não. Até o momento que se sabe sobre esse novo vírus é que ele fica no máximo presente no ambiente vivo durante 24 horas. Então, não é transmitido por encomendas. Mas a orientação é que, após contato com o meio ambiente, assim como encomendas, se lave a mão com água e sabão. Os slides também serão disponibilizados para os núcleos.
Gostaria de agradecer a todos, então, ao Coronel, ao Tiago, em nome da Secretaria de Educação, pela oportunidade de nós estarmos trazendo orientação a todos os professores que levarão para os seus alunos. Muito obrigada e um bom dia a todos. Secretaria de Educação, novamente, agradece a presença, né, essa parceria. E a gente se coloca à disposição, enquanto equipe técnica da Secretaria de Educação, Secretaria da Saúde, justamente para os esclarecimentos que se fizerem necessários. Bem, gostaria de agradecer a oportunidade de estar participando da webconferência. Se a doutora me permitir, né, gostaria de destacar uma preocupação que a Defesa Civil possui, referente à necessária não geração de pânico. Porque não há motivo. E, nesse sentido, as fake news, devemos ter muito cuidado com as informações que são veiculadas, né? Verificar a fonte dessas informações, verificar se essas informações realmente são verídicas. Porque, a partir do momento que eu veiculo uma informação sem ter esse cuidado, eu posso estar veiculando algo que poderia potencializar a geração de pânico na população, fazendo com que as pessoas acabem desenvolvendo atitudes, ações, colocando em risco a sua própria saúde, dos seus familiares, das pessoas com quem convivem, enfim. Como o professor também bem colocou, a questão comportamental é bastante importante, a mudança de atitudes, de costumes, de comportamentos que a gente acaba trazendo de casa para o ambiente escolar. E a escola tem esse importante papel de informar, mostrar com informações fidedignas quais os comportamentos adequados frente a diversas situações, em destaque agora frente ao coronavírus. E, por fim, assim, doutora, retomando até a fala da senhora em relação a que o coronavírus não é a única doença com possibilidade de nos afetar. Nós temos aí bastante presente a dengue, no momento, a região noroeste do estado, notadamente, é bastante atingida no momento, né? Há uma disseminação desse problema, né? A dengue já é uma epidemia em cerca de 50 municípios presente, e isso vem crescendo, é uma preocupação que não podemos deixar de lado, e reforçar também a questão do sarampo, que também já é uma epidemia presente em território paranaense. Segunda-feira, inicia a campanha de vacinação. Gostaria de instar a todos que realizem a vacinação. Inclusive, né, doutora, eu acho que aqueles que têm dúvida, perderam o cartão, enfim, né, a informação que nos chegou é que essas pessoas, elas devem realizar a vacinação, né? Sim, quem não tem o registro, a confirmação de que foi vacinado para o sarampo, deve procurar a unidade de saúde para realizar a vacina contra o sarampo. Então, apenas reforçando essas questões todas, nós agradecemos a possibilidade de estarmos participando, nos colocamos à disposição de igual maneira, nesse nosso papel de apoiar as ações das secretarias, no momento Secretaria de Saúde, Secretaria de Educação, procurando reforçar as ações que devem ser desenvolvidas agora, neste momento, em relação ao coronavírus, ações de prevenção. Muito obrigado a todos. O mosquito da dengue só se reproduz em água limpa. É mito. O mosquito da dengue também se reproduz em água suja. É verdade.